E seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta à Europa Universalis 4, aqui jogando com a Prússia no Super Soldados. Nós vamos fazer o Super Soldados, todo mundo já sabe disso, né, galera? Continuar aqui. E, galera, eu gostei... O NS saiu, era o meu... Não, era o meu... Era um bom general, mas não era o melhor que eu tinha, não. O que você tá fazendo? Ah, você tá vendo pegar aqueles caras ali, beleza. Galera, vamos continuar com a nossa campanha aqui. Se você é novo no canal, considere se inscrever e ativar o sininho. Tem muito conteúdo de estratégia aqui, tá? Então, acho que você vai curtir. E se você... O que que tá acontecendo? Você compartilhou informação com a Pomerânia. Tá de boa. E se você já é inscrito no canal, deixa aquele like aí, que provavelmente você já gosta desse conteúdo aqui. E vai ser um prazer poder... Deixa eu passar isso aqui pro Polônia. Poder trazer ainda mais conteúdo pra você. Ok, o canal do Aka, na verdade, o canal francês é igual na Prússia. Ah, é igual? É igual? O bônus é o mesmo? Então, ok. 260 ducados, eu ganhei 78 dessa quantidade. A Áustria me deve 15 favores. É isso aí, Áustria. Me paga depois, viu? Inclusive, tem um reformed lá no seu território, tá? Fica a dica aí pra você. Vou pegar esse Early Army Tradition aqui de Kay. Isso vai fazer uma bela diferença pra gente, tá? Bela diferença mesmo. Isso aqui é uma das coisas mais OPs do jogo. E let's go, baby. Deixa eu passar meus territórios antes que eu me esqueça. Primeiro para Smolensk. Smolensk, é o seguinte, meu querido. Grand Province, Severia. Toma, é seu. Passar bem. Você vira com isso aí. E o outro aqui é Braslau. Grand Province. Não, eu coloquei Grand Claim, né? Grand Province, Braslau. Thank you. Ok. Polônia, how you doing, bro? Você não está em débito de alguma forma. Toma Zitomir aqui, Grand Province. Zitomir, toma, é seu. Pronto, passar bem. Silêncio está começando a querer me dar trabalho aqui, né? Começando a querer, mas tá de boa. Tá de boa. Inclusive, deixa eu olhar uma coisa. Galera, vamos fazer suporte de independência na Suécia e tentar forçar essa PU aqui? Vamos fazer isso? Vamos, né? Não custa nada, vai. Não custa nada, não custa nada. Suporte de independência. Não custa nada, galera. Ó, deixa os caras lá com 100 de Liberty Desire. Why not? E outra coisa, né? Suécia contra Musk. Isso aqui é clássico, pô. Isso aqui é clássico. Não precisa da Suécia junto com a gente aqui. Eu acho que eu não consigo fazer Royal Marriage ainda. Eu só consigo fazer Royal Marriage quando a gente declarar a guerra junto, tá? Vou ficar bem de olho nisso aqui. E... talvez fazer Improved Relations com você. Talvez fazer Improved Relations com você. Eu vou querer... criar um clã aqui. Porque esse lugar aqui, ele é protestante e ele é um importante centro de comércio. Se der certo, nós pegamos esse território. Se não, não tem problema nenhum, tá? Na Guerra de Libertação da Suécia. Isso aqui nós vamos nos envolver com a Guerra de Libertação. Com certeza a Suécia vai declarar essa guerra aqui em algum momento, tá? Isso vai acontecer. Deixa eu trazer esses soldados pra cá. Os canhões, na verdade. Canhões vão pra cá. E vocês fiquem aqui treinando, tá? Portanto, vocês treinarem. Deixa eu ver se eu tenho espaço pra mais regimentos. Tem espaço pra mais 4 regimentos. Tenho 3k de manpower. 1, 2, 3. Perfeito. Deixa esses caras chegarem aqui e continuarem treinando. Se eles chegarem ali, nós vamos declarar guerra em Hamburgo. Essa guerra aqui vai acontecer. Pera aí, Alcia. Calma, man. Por quê? Hamburgo é uma cidade livre? Ela tá em débito. Ela não entraria na guerra. Isso com certeza. Mas é melhor eu declarar aqui, então? É, né? Ok, eu vou declarar em Lübeck só pra não correr o risco da Áustria querer entrar. Acho que é melhor. Tu-tu-tu. Sem igual a Prússia, melhor ainda, porque tem 20 de Infantry Combat Ability. E William Tradition. Deixa esses soldados chegarem ali. Deixa eu colocar um líder aqui só pra ele andar mais rápido. Pode ser esse cara de 4 manobras aqui, tá ótimo. Declara em Hamburgo, ela não vai. Eu sei que ela não vai, mas a chance de acontecer algum evento, tá? E a Áustria pagar o débito dela e resolver entrar na guerra, tipo, é gigantesca. E nesse caso aqui não faz diferença. Bom, faria diferença se eu quisesse conquistar Hamburgo, né? Mas isso não vai acontecer, sabe por quê? Hamburgo é um lugar de 27 de development. Sei lá, não sei. Vamos colocar os exércitos ali e vamos ver. Vou declarar em Hamburgo mesmo. Pode ser. Deixa eu primeiramente mandar esses caras virem pra cá. Porque senão vai dar merda. Mangai.
Beleza. Já passou? Ainda não? Cadê meus navios? Tá aqui, né? Ok. Vou declarar essa guerra. Ela não tá vindo por muito, né? Não é possível. Eu seria bem azarado. Pode acontecer, mas... eu seria bem azarado. Vamos declarar. Já vou pra cima desses caras. Isso aqui é a Farlands. Tem 19k de exército vindo pra cima deles. Meus caras têm mais 5 de disciplina. Boa sorte, Hamburgo. Corre gritando. Ai, ai. Uou! Eu já quase matei o cara no primeiro hit. Isso que eu rolei um 4, velho. Rolei um 4 que o cara quase morreu já. Deus do céu. Rolei um 4 e um 0 agora, né? Aí tá me sacaneando, né, jogo? Aí tá começando a me sacanear. Deixa eu ver aqui. Você entrou na guerra, ok? Eu vou deixar um regimento aqui pra trás. Não consigo vir aqui, sério. Esse cara entrou na guerra também? Entrou, né? Ok. Deixa eu ir cuidar daqueles caras ali. Perfeito. Vou colocar um regimento aqui em cima. Eu adoraria conseguir vir. Sério que eu não vou conseguir vir aqui? Ok, agora eu consegui. Ficar de olho na movimentação desses caras, né? Vocês podem muito bem me sacanear ali. Hello there! How you doing, Bremen? Eu deveria dar shift consolidate aqui. Vamos com shift consolidate. Vou perder mercenários com isso. Não, não vou não. Vou perder não. Perfeito. Shift consolidate. Não vou perder mercenários. Tá ok. Aqui faltou um cara, mas eu não consigo pegar. Tá ok. Galera, vamos ver. Vamos ver essa situação aqui. Agora em floresta, né? Os caras têm vantagem. Eu rolei um 5. Na verdade, um 4, né? Porque eu tenho menos 1 aqui. Eles rolaram um 7. Vamos ver. Vamos ver o próximo roll. O roll da fase de choque ainda define muito nessa época. Rolei 800 aqui. Tchau. Esse forte aqui é um forte nível 3. Ok? Eu vou deixar todos os canhões. Vou pegar metade desses caras. Okay, vocês vão pra cá. Porque eu não quero ficar sofrendo. Ah, ainda apareceu outro ali. What the fuck? Ah, Boêmia! Oh no! Meus caras estavam treinando aqui do lado. Pera, por que que... What? Dinamarca? What? Ah, Suécia resolveu declarar guerra comigo declarando guerra. Eu nem vi isso aqui, galera. Eu nem vi isso aqui. Ah, eu nem vi isso aqui, quero deixar claro. Vou fazer nosso Royal Marriage. Tá, isso aqui começou a ficar um pouco mais perigoso, então. Vou voltar esses exércitos. Deixa eu usar esses caras aqui também. Esses caras provavelmente... Deixa eu... Vou dar uma passada aqui. Depois eu venho pra cá. Você venha pra cá, eu acho. Na verdade, eu vou dividir você em dois. Você vem pra cá. E o outro vem pra cá. Perfeito. Eu vou ativar isso e isso aqui. Vou colocar vocês. Vamos lá. Vocês estão todos como Siege Mode. Na verdade, eu quero que você suporte. Você suporte. Ok. E é isso. Um herdeiro terrível, né? Ah, não. Isso aqui é minha nova Electress. Perfeito. Beleza. Não é um herdeiro, não. Ufa. Eu quero... Boa. Sem herdeiro leal. Maravilhoso. Caramba. Fazer isso aqui rapidinho. Beleza. Pegos com sucesso. Provavelmente eu tenho aqui. Ah, que pena. Eu não tinha visto isso aqui. Você tá indo pra onde, velho? Tipo, pra onde você tá querendo correr? Gastar menos power isso aqui. Whatever. Ok. Isso aqui é um forte, não, né? Deixa eu funcionar dente aqui. Você venha pra cá. Pra fechar esse lugar aqui. A Suécia tá segurando desse lado. O único problema é que eu não vou conseguir ultrapassar essa barreira aqui, né? É o único problema. Mas tá ok. Você poderia não fazer isso que você tá querendo fazer? Tipo, seria bem bacana da sua parte não fazer isso. Tá? Bem, tipo, muito bacana.
Isso, corre gritando, hein? Você tá indo? Quem? Eu acho que eu errei algum clique aqui, né? Algum clique eu errei pra não fazer essa siege aqui corretamente. Ok. O Aspe é gaúcho? Não sei. Coloca como região de interesse a Pomerânia Holstein vai soestar na guerra. Já era. Esses lugares aqui já estavam, mas. Eu não consigo colocar mais, não. Eu nem vi esse Call to Arms. Nem vi. Se é que foi Call to Arms, né? Porque a impressão que eu tive foi só que ele declarou. Eu não quero fazer isso aqui porque eu quero. Eu preciso comprar minha instituição. Pior que eu não queria comprar esse negócio por aqui, não. Realmente não queria. É que eu não tenho nenhuma farmland aqui. Eu adoraria ter a capital de Musk aqui agora. Isso não vai acontecer. E outra coisa, comprar por ali vai ser ruim também. Você que tá tendo um pouquinho de colonialismo aqui sendo evoluindo. Porcaria, galera. Porcaria, porcaria, porcaria. Deixa eu ativar o edito aqui. De Advancement Effort. Eu acho que eu não vou comprar, não, vai. Vou comprar, não. Vamos pegar essa tech aqui. Whatever. Whatever. Vamos só pegar a tech, é isso. Tem esse cara aqui ainda que eu tenho que tirar da guerra. Eventualmente eu vou tirar. Tô preocupado só com a Suécia lutando essa guerra aqui sozinha, né? Mas tá de boa. Não quero gastar manpower, então não vou gastar. Quero gastar só mercenários. O que você tá fazendo? Você vai tentar livrar aquilo ali? Você me dá acesso militar? Thank you. Ah, fala sério. Mais 800k de exército ali da Suécia, né? Da Dinamarca. É, agora vocês realmente estão vindo pra cá, tenho certeza. Vocês vão ficar sambando aí? Eles vão ficar sambando. Vou deixar esse cara aqui. Nesse meio aqui, porque aqui eu consigo dar help aqui, help aqui, help aqui. Eu deveria estar forçando esses fortes aqui, mas, whatever. Cara, que Smolensky e meu outro cara estão fazendo? Sério, porque assim, eu já ativei ajuda aqui. Por que que Smolensky tá parado? Não faz sentido nenhum, Smolensky, come on, man. Tipo, você consegue, velho. Não consegue não, é? Então, vá fazer siege, vai. Pronto, obrigado. A fazer alguma coisa, né, de útil, pelo amor de Deus. Eu vou deixar um regimento aqui caso esses caras resolvam tirar o corpo fora da guerra, tá? Ó, o Utrecht passando ali, é isso. A França mandou um insulto a mim. França, agora é na conversa, tá? Um de cada vez aqui. Lembra que falou numa das lives qual era a universidade que ele tá fazendo pesquisa? Ele tá na USP, né? Ele tá na USP. Agora, onde é cada coisa, eu não me lembro. Tá, eu vou tirar Bremen primeiramente da guerra. Eu não quero nada dele. Eu quero grana. Vamos farmar prestígio. War Reparations. Na verdade, nem prestígio eu quero farmar. Eu quero farmar Concentrated Power. Ok, grana e é isso, tá? Então, deixa eu primeiramente eu sair dali. Perder. Ok. Pior que eu não vou conseguir passar... Não, eu já passei, né? Finalizar essa guerra aqui contra Bremen primeiro. Essa siege aqui tá acontecendo, isso é ótimo. Porque a Silésia resolveu vir ajudar. Mas do outro lado não tá acontecendo, porque né, os caras estão de zoeira. Isso provavelmente é um forte nível 3, né? Tem que esperar essas sieges aqui acontecerem. Colocar todo o meu exército aqui. Vou vir pra cá. Você vem pra cá.
Se esse cara já sair da guerra, eu aceito. Ah, não dá. Eu sou Júnior Party na guerra contra... Ah, faz sentido. Ah, eu adoro. Resolveu vir fazer alguma coisa, né? Essa siege aqui caiu. Vou passar ela pra Polônia segurar um pouquinho pra mim. Você venha pra cá. Não quero ficar gastando manpower. Essas brincadeiras aqui. Hello there, causes bad. Ok. Mas... Você já tirou a Pomerânia de cara, né? Que você fez, velho? O cara me entregou todas as províncias. O cara quer me matar do coração, velho. Não, sério? O cara quer me matar no coração. Você viu o que o cara fez? Ainda bem que eu passei isso aqui pra Polônia, senão ele ia me entregar também. Ai, ai. Então tá, né? Então vamos lá. Famoso, é isso aí que você quer? Tamo aí. Tamo junto, é nóis. Ai, ai, ok, né? É, não, só não me entregou isso aqui que eu entreguei pra Polônia, ainda bem. Eu confesso que eu fiquei meio preocupado aqui agora. Hã? Confesso que eu fiquei preocupado. Vamos fazer aquela siege ali. Essa siege aqui do outro lado. Eu preciso dos meus canhões aqui, né? Velho! O cara quer estourar minhas alianças aqui, né? Só pode. É, tem duas regiões que são reformed, né? Duas. Agora já era. Eu não vou trocar de religião, não. Acho que não, pelo menos. Não sei. Aqui em cima, só guardando lugar. Eu acho que eu declarei em Hamburgo, né? Então posso fazer paz separado com esse cara. Agora, né? Loucura pegar isso aqui. Olha isso. Alguém conta pra IA que eu não queria isso que ele me mandou. Por favor. War Reparations. Hamburgo não vai transferir Trade Power pra Lubeck. Ele vai transferir 50% do Trade Power pra mim. Coisa muito errada aqui, né? War Reparations, transferir de power, grana. É, não vai funcionar, mas ok. End rivalry com Oldenburg, whatever, qualquer coisa. 9 de prestígio, ok, tchau. Obrigado, Lubeck. Tô tentando aumentar minha participação nesse trade node aqui, né? Bom, vai aumentar bastante porque agora nós vamos... Uou, o cara tá arrebentando a Suécia, né? Isso não é legal. Não façam isso com os suecos. Pior que eu não vou conseguir passar aqui, né? Esse é o lado ruim. Dá pra fazer é dar a volta e lutar essa guerra aqui. Na verdade... Deixa eu marcar a Polônia. Polônia, seja agressiva, tá? Vai ser agressiva em algum lugar, vai pra cima dos caras, é isso. Eu vou usar esse mercenário pra ir fazendo siege. Ah, não consigo vir aqui por causa desse forte. Fucking forte. Isso aqui já não acabou? Ainda não, né? Ele é de prestígio, assim, de graça, ok? Por que não? Faz sentido. Aí ela tá no foda-se, você botou que é meio mundo, dependendo da participação, ela dá mesmo, né? Realmente. Reparei aqui. O cara só foi, me entregou e falou, é isso. Não era isso que você queria? Toma. Deixa eu justificar a guerra. Na verdade, eu nem preciso justificar em você, né? Porque a Polônia tem meio mundo de justificativo em você. Em quem que eu preciso justificar, então? Na Boêmia, talvez? Vou justificar na Boêmia. Acho que eu não tenho muitos clãs com ela. A não ser a Silécia tem clãs. E é isso, galera, eu vou encerrar esse episódio, tá? Próximo episódio nós vamos continuar com essa guerra aqui. Isso aqui vai me dar um pouquinho de trabalho, mas tá ok, tá bem de boa, na verdade. Eu só preciso ficar de olho aqui na Suécia. Essa volta aqui vai dar um trabalho, né? Dar toda essa volta aqui até chegar aqui pra conseguir guerrear com esses caras, mas tá ok. Eu não acho que Musk vai me dar acesso militar, isso não vai acontecer. Pior que dá, cara.
Pior que os caras estão dando acesso militar. E falando em acesso militar, acho que eu tô com acesso militar aqui à toa. Em Lunenburg, né? Esse acesso militar aqui eu preciso remover ele. Meu nome é Waka, mais completo de vocês comigo. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.